Fala aí, rapaziada, tubarãozada braba. Já ouviram falar de alguém que tomou anestesia geral para poder fazer tatuagem? Pois é, eu vou falar para vocês nesse vídeo com detalhes. E detalhe, hein? É risco de morte, então fica comigo que eu vou te dar detalhes agora dessa notícia. Então, rapaziada, é inacreditável, não parece verdade, mas é verdade. A realidade é que o MC Cabelinho tomou anestesia geral para fazer tatuagem. E tem uma galera que às vezes fala mal, ah, a dor tem que ser sentida. Eu brinco com meus clientes aqui, eu falo que a dor tem que ser sentida, mas não é assim que a banda toca, não, galera. Uma tatuagem daquela proporção que ele fez e nas costas, vou te falar, eu tenho maior vontade de fazer um porradão nas costas, mas. Quando eu tatuo um cliente nas costas, eu vejo a dor que ele sente, eu penso duas vezes antes de ter uma tatuagem nas costas. Porque essa região é muito sensível, assim como a costela. Porém, geralmente, na região da costela, a galera faz algo bem menor. Então, em relação à proporção e à sensação de dor, nas costas vai ser muito maior. Então, eu não critico. Pelo contrário, tem gente que fala. Ah, é covarde, não? Como é que o pessoal fala? Medroso? Vou te falar uma coisa: tem que ter disposição para receber uma anestesia geral fazer tatuagem, né? Qualquer um não. Ele teve, foi coragem demais. Eu não faria isso, né? Tomar anestesia geral para fazer uma tatuagem daquela proporção das coisas, independente do tamanho da tatuagem. Anestesia geral é um procedimento que. O médico ele faz toda uma anamnese, faz todo um estudo clínico, pergunta se está fazendo uso de algum medicamento. Ele tem que. Então, pessoal, antes de prosseguir com o assunto, eu quero pedir a sua colaboração para que nós façamos mais vídeos como esse. E de maneira bem simples, basta você dar o seu like e se inscrever no canal, que vai ajudar muito. E para ser notificado de mais vídeos como esse, você ativa também o sininho e você será alertado de todo vídeo novo do nosso canal. Parar de ingestão alcoólica ou qualquer outro uso de droga lícita ou ilícita, né, para poder fazer esse procedimento. O uso de medicações precisa cortar também durante cerca de 1 ou 2 semanas. Então é uma questão bem complicada. E aí você falar que, pô, o cara tomou a. Não é frouxo, não. Tem que ter muita coragem para fazer isso. E eu vou te falar, ele foi. Abusada dessa, porque ele ainda fez ele mesmo nas costas, olha aí a tatuagem. Então, foi algo bem, como é que a gente pode dizer? Então, foi algo bem narcisista, ele tatuou a si próprio nas costas, cantando e a galera lá ovacionando, estendendo as mãos para ele. Eu em particular gostei da tatuagem, achei bem legal. Mas eu vou te falar, não é qualquer um não, porque é risco até de morte, todo mundo sabe disso. Então, eu não me arriscaria. Teve que ter disposição para fazer isso, para fazer uma tatuagem nas costas, não é qualquer um. Então, ele teve lá toda uma equipe médica à disposição, fazendo acompanhamento, né, de sinais vitais, respiração. Qualquer mudança ali brusca, ele já entra com outro medicamento. Ah, deu parada, pá! Já deve ter carrinho de parada, tudo próximo ali para poder trabalhar caso tenha alguma intercorrência, né? Graças a Deus tudo fluiu bem, ele ficou com uma tatuagem bacana nas costas. Tem gente que fala, ah, não, eu não pagaria. Gente, se não fosse o risco de morte, eu pagaria sim, se não fosse tão arriscado, né? Eu pagaria, se eu tivesse dinheiro também para isso, eu pagaria para ter aí uma. Fazer uma anestesia geral nas costas e de repente aí você acorda, pô, tô tatuado, olha que maravilha. Você não sentia nada? É muito abuso. É muito abusado. É abusada, Bess. Então é isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje, essa curiosidade, né? Você, coloca aí nos comentários. Você tomaria. Você aceitaria? Você faria o uso? Essa que é a palavra, né? Você toparia
Toparia, você topa ou não topa? Oi, Silvio Santo, pô. Você faria isso? Você teria essa coragem que ele teve de tomar anestesia geral para fazer uma tatuagem nas costas? Coloca aí nos comentários se você teria, se você não teria, se você acha que foi ridículo, se você acha que foi maneiro, que foi inteligente, coloca aí a sua opinião e a gente vai fazer um debate acerca disso. Então é isso, rapaziada, vou ficar por aqui nesse vídeo. Um grande abraço a vocês que me acompanham. Eu sou grato a todos vocês. Até o próximo vídeo. Marcelo Winchester, trazendo sempre curiosidades do mundo da tatuagem. Tamo junto, rapaz!